Faltam menos de 500 dias para os Jogos Paralímpicos do Rio de Janeiro. O Comitê Paralímpico fez nesta segunda-feira um balanço do que esperar dos Jogos no ano que vem. Os investimentos do governo federal na preparação dos para-atletas é de quase 40 milhões de reais. Serão mais de 4 mil atletas de 178 países. A meta do Comitê Paralímpico Brasileiro, apresentada nesta segunda-feira no Rio de Janeiro, é colocar o Brasil em quinto lugar do ranking geral dos Jogos Paralímpicos de 2016. Na última edição, a de Londres, em 2012, a delegação brasileira ficou em sétimo lugar. Uma série de iniciativas de trazer a preparação do atleta mais sob medida para cada um dos atletas, para que eles possam ter melhor condição de treinamento, ter melhor equipamento, ter melhor remuneração, competir contra os seus principais adversários de uma forma mais frequente. O governo federal hoje é o maior parceiro, nós temos patrocínios no esporte paralímpico que vem de estatais, que vem do próprio Ministério do Esporte. Então, um percentual muito grande vem do governo federal, como também a gente tem parcerias em municípios e estados. O total de investimentos do Ministério do Esporte na preparação dos para-atletas para os Jogos de 2016 chega a R$ 39,8 milhões. Além disso, são mais de 1.300 atletas de alto rendimento com deficiência que recebem o Bolsa Atleta do governo federal, que permite que se dediquem exclusivamente ao treinamento. Para garantir que o público com deficiência e, claro, os para-atletas sejam bem recebidos nas competições, a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República está acompanhando de perto a acessibilidade das obras com investimentos federais. Os centros de iniciação ao desporto, as obras viárias como metrô, VLT, todo o trabalho que se faz em aeroportos hoje, que já são acessíveis, os aeroportos brasileiros melhoraram muito com a Copa, e agora queremos tornar esses aeroportos ainda mais acessíveis.